Ainda não viste cá mesmo em baixo, né? Não, não, estou a descer agora. Olha aqui. Ainda pus estas É. aqui. Yeah. Então não tem lanterna. Ah, não tem lanterna, fiquei sem lanterna. Paciência. Queres? Yeah, estão Então aqui mais pronto, estes olha. intermédios. Yeah. Isto aqui é só. Estás a ver o último recurso. Yeah. Última barreira antes do extrator. Aqui está o extrator. Olha lá, queres uma daquelas tochas? Eu faço-te aqui Tive uma, aqui espera aí. tochas, meti uma à cintura, deixa cá ver se isto volta a reparar aqui alguma coisa dentro, não. Está feito, vou só retirar aqui esta rampa. Pois convém é. Tu ficas cá em cima, né? Exatamente, olha, toma, apenas se esporam. Olha, apanhar aqui as tochas. Conta. Então, ótimo. Vou já pôr aqui a cintura. Estas, pelo sim, pelo não, vou espetar aqui. E bom, pronto. Estás preparado então? Manda vir. Vamos lá finalmente fazer isto. Caralho, vai começar. Manda uma golaça agora na água. Comida, bebida e oxigênio, tudo top. Vamos embora. Quase 300 setas. Isso. Um. Vou para o lado contrário do teu. Já tenho aqui merda. Os FPS aqui em cima estão drásticos, não? Está um bocadinho por causa Tá, desta tá. merda do geyser, pá. Yeah. Isso. Bom tiro, sim senhor. O que é que isto tem aqui deste lado? Os lobos mais fracos não têm chance. Morrem logo. Morrem logo, né? Quero ver se isto minera muito, só para ter uma ideia. Vai, dá uma olhada, vai. Olha, já vem aí um alfa. Então, olha, posso dizer que ainda não minerou nada. Não? Então. Ih, graças. Temos um alfa aqui a bater. Isso, bom tiro, sim senhor. Cabrão, parou mesmo no momento que ele deu o tiro. Aí vem outra alfa. Vamos a ele. Aí vem mais. Ah, cabrão, que ele parou. Os lobos normais estamos tranquilos, os alfas é que são mais perigosos. Os gajos fazem a paradinha antes de cá chegar. Yeah. E quando um gajo está a mirar é quando os gajos param. Foda-se, agora desativei e ativei isto já pela terceira vez sem querer, pá, É. fonha-se. Não está a minerar nada, não estou a perceber porquê. Será que eu Que já tenho que será? fazer a missão dos geysers para desbloquear isto? Porra, não me digas. Partia-me a rir depois de ter feito isto tudo. O que é que tu queres? Isto até já é merda para pagar e vir aqui parar outra vez. O que é que está? 1.600 de dano. Ah, cabrão, ah. Eu estava à espera que ele descesse. Cabrão. Aqui está outro, aqui está tranquilo. Eles vêm para a votação, Yeah. morrem. Está lá um É que nem me embasbacado lá dá atrás. trabalho de desmatar a quase. Venham, alfa. Aí, eles fazem a paradinha. Espetáculo. Um gajo a falhar é. Até dói.
Não estou a perceber a cena, isto. Os gajos estão aqui do outro lado. Está aqui um alfa do outro lado. Onde? Aí já está? Já foi. É aquela merda na mineira. Está ligado. Ele está ligado, está tudo a funcionar. Agora, será que é por causa destas rampas aqui que isto fica bugado? Deixa-me tirar as rampas, cuidado. Ok, vou para cima. Ok. Vou lá ver se já está aqui mais algum bicho. Não vejo aqui mais nada. Não, está tranquilo. O que é que isto anda aqui? Vai dormir, anda. Cara, está aqui uma mancha deles. O que é que tu estás a tentar, filho? Explica-me lá. Estou a tentar fazer qualquer coisa, ainda não percebo o que é que é. Caraças, isto é um atraso do caraças. Oi? Não. Piso alfa, avisa. Deixa eu ver se eu consigo ir ali e fazer. Aqui não consigo. E aqui? Está ali um ali do outro lado, não sei se é alfa, deixa eu aqui espreitar. Não, não Aonde? é. É Não. aqui deste lado, Tá bom. não, não é. Eu vou lá abaixo, lá dentro, a ver se aquilo está a minerar. Vai, vai, força. Não, esta merda tem aqui nada, deixa eu ver aqui. Ah, isto tem 3 estágios. Ah, é? Estou a 83%. Já percebi. Então estamos tranquilos com isto. Então posso deixar isto aqui posto, não posso? 89. 90. Exatamente. Vamos dar porrada nelas. Caraças. Olha, até a barreira que tu fizeste com aquela merda tá a resultar. Ai, além. Ficaram além engasgalhados. É, aquilo tinha sido para tirar uma pedra grande que estava aqui à frente que tapava muito a nossa visibilidade. Olha, o gajo consegue arranjar isto aqui de cima. Os spikes. Ah, é? Sim, os spikes e os muros. Olha, brutal. Foi a melhor ideia que a gente teve até hoje. Tiveste aí uma ideia mesmo brutal com isto. Sinto outra vez ficou mesmo maltratado, porra. É pá, a gente levou uma coça. E já lá vai. Uma coça, uma senhora coça. E a gente já nem Será sabia que eu para consigo que lado é que aguentar sabia este de tempo? virar. Não consigo matar. Deixa eu ver como é que isto está. Vou dar uma olhada aqui também com o martelo aqui deste lado. 23, a gente tem que matar o lobo. Qual lobo? Está aí algum embaixo? Não, aquele lobo está ali preso. Ai que está a partir aquilo. Ah, caga naquilo. Mas o problema é que eu meto isto e isto Não, fica. caga nisso. É, preocupes com aquilo que não está a fazer falta nenhuma. Ele Não, a deixa gente tem até. que matar, que é para aquilo passar o estágio. Ah, matar o quê? Anda aqui ver. Já morreu já? Anda aqui, ó. Ah, tem que matar os bichos para. Tem que se matar os bichos É? para aquilo passar de estágio. Ah. Estás a ver aqui a barra? A fazer a contagem? Se vê bem que tu estás. Ah, desculpa. Estás aonde? Eu desliguei esta merda. Desligaste? Não sei. Aí, a sério. E agora vai começar de novo, não te preocupes, já fiz isso umas vezes. Ah, Phoenix. Olha, já não acendo essa merda mais vez nenhuma. Phoenix, caguei. É só carregares uma vez no F. Eu já aprendi a lição. Opa, olha, agora caiu. É tranquilo, vamos dar porrada nesta porra toda Bora, outra bora. vez.
É, só temos aqui reparando as coisas. Yeah. Estes spikes estavam quase a ir à vida. Eu não tinha visto ainda aí à volta, não. E este aqui? Foda-se, agora até a merda do dragão também. Está aqui uma merda qualquer. Já está. Quase que tu só podes é fazer. Fazes esta porcaria, sabes o que é que fazes? Martelos, martelos. Uma mão cheia de martelos dentro do inventário, assim, para Cada reparar isto. Há nada, não é preciso fazer mais nada, é só Olha, remover vem o um alfa. alfa, estou a carregar. Já está. Não tens hipótese. Também não tens hipótese. Isto barre tudo. Se eles levarem um tiro da besta, chegam aqui. Assim que a Sandra manda uma cabeçada nisto, já era. Já era, né? Muito bom, os spikes é uma coisa muito boa. E a gente ainda tem três fortificações destas. Olha, um alfa. Toma! Cabrão, é escuro na É, pá, o sombra, não era alguma. gajo consegue se esquivar, filha da mãe. Nas sombras, pá, Yeah. eu custa vê-lo. Isto já vai para aqui uma quantidade de lobos. Jesus! Deixa-me cá ver a quanto é que aquilo vai. Já vai a 80% outra vez. Olha lá aquela paradinha. Ai, falhei. Paradinha. Falhei outra vez. Fonha-se. Epá, isto é difícil de acertar, é? Vamos fazer umas paradas muito esquisitas, pá. Já? Estão aí lobos. Está quieto? Não. Ih, parecia mesmo que tinha a mira em cima, caras. Toma. Esta merda também com 20 FPS também não vai a lado nenhum. Fênix. Tá, eu não estou muito melhor que tu, tenho 28. É. Até no rodar se nota. Podemos chamar a isto o verdadeiro forte. É, Ele. sem dúvida, sem dúvida. Sem dúvida, está Deixa cá muito ver, será fixe. que isto já está feito? Primeira rodada. Estou a dar uma olhada aqui nas 93%. Deve haver aí algum lobo engasgalhado e alguma merda. tá, chegou agora aqui um que já caiu. Este pode ser já reparado. Este já está. Está tudo intacto. Estes podem ser já reparados. Os outros do lado lá quase nem era Pois, preciso. este aí nem vale a pena, nem vou lá vê-los. Vou ver estes cá deste lado, que é de certeza que aqui já levaram. Onde é que eles estão presos? Aposto que é aquilo que está ali atrás daquela rocha. Daquela pedra. Yeah, eu vou fazer assim, ó. Queres ver? Eu sei que consigo subir para aqui. Eu sei que consigo subir para aqui, por Olha, está aí isso. um lobo embaixo. Já não está. Será que era esse? Não, está lá um engasgalhado lá atrás. Que ele está a patinar lá atrás, deve ser um lobo. Tá. Tem que lá ir. Isto
está a ficar é de noite, a gente vai deixar de ver alguma merda. A gente vai deixar de ver. Exatamente, anda cá, papai. Foda-se, como é que tu. Deu-me logo um arranhão, lixou-me logo. Porque Yeah, isso e eu ainda falhei tem. o primeiro tiro. Ainda Não tem ataduras, ainda por cima. tens? É básica ou é das outras? É básica. Anda cá que tem. Olha, o outro Toma, rapaz está apanha, ali na apanha aí. base. Obrigado, o outro está ali na base. Queres apostar? Olha ali. Aqui está uma merda qualquer. Lobo Alfa. Ih. Ui. Foda-se, estás-me a acertar a mim? Porra! Foi em cheio a mim. Ih, caralho, se atravessaste à frente mesmo quando disparei. Ele já vem aí. Não, ele está lá engasgalhado. Está a dar dano agora aqui, fonha-se. Já alcancei um. Já não disparo mais, tu estás lá ao pé. Senão ainda levas Tranquilo, outro. agora trato dele. Conseguiste foder um pilar. E tu não descansaste enquanto não lixaste a merda do pilar, cara. Incrível, pá. Fonha-se. Boa sorte. E azar é que eu tinha aqui mais pilares. Uma onça, Conheço, deixa-me sair duas daqui. onças, Sai daqui. agora são onças, São outra, ossas. já. Estou a pôr as ligaduras. Será que isto vem Está onças aqui um alfa alfa? também, Eu não sei, mas está ali Olha lá. uma coisa esquisita ali preta, ali embaixo. Morta viva. Agora já está morta. Olha, bem aí outra. Estou a carregar. A gente tem que fazer os três estágios. Antes de começar a minerar, não? Que supostamente Mas ou era para ter seja, é aqui mais uma difícil lanterna. de morrerem. Ui, eu estou a levar dano dos picos, foda-se. Isto é uma onça alfa. Ei, uma onça preta. Onde? Ei, já estou sem merda de arma. Ah, uma onça preta alfa, olha para esta merda. Isto deve estar dando para caralho. Deixa cá ver já como é que está aqui o. Conheço. Só consigo acertar os spikes, não chego aos spikes daqui, eu chego. Consigo. Ui, ui, há uma merda que eles já mandaram abaixo, quase. Não? Está aqui Deixa-me uma reparar. quase. Aqui no sítio onde estava a onça preta, estava mesmo para as Yeah. pontas. Eu estou a ver estas aqui também. Olha, já aqui está outra. Espero que estão-se a aguentar bem. Martelo, spikes, está bravo agora. Tá, isto agora está um Olha, bocadinho espinhado. futuramente mais espingardas que eu já fodi a primeira. Já. Já estou com a de reserva. Merda. Olha, estou a atacar ali a casa. Ui. Uma foi ao chão. Outra também. O arco também vai a meio. Vê lá como é que está o estágio daquilo. Vou dar uma olhada. O que é que está? Está aí uma merda. Um lobo.
Olha lá, eu ainda quero desligar esta merda outra vez. Como é que isto se vê? Carregas só uma vez no F. Ou então olha só aqui, ó. Vens aqui, ó, ao ecrã, estás a ver? Sim, mais fácil. 97, Primeiro estágio, ou seja, está a terminar o segundo estágio. Isto é merda aqui, larga, fonha-se. Até dizer chega, meu. Ou seja, falta um para matarmos. Onde é que está? É um destes. Quero ver se é isto aqui. Não. Aqui não estou a ver nada. Isto também não. O que é isto aqui? Ó, está aqui a onça. Está presa. Foda-se, chama-se Ardu. Estás onde? Estás lá embaixo? Incrível, fonha-se. Bichinhos danados, pá. Precisas de alguma atadura das outras? Não, eu tenho. Tenho das que tu me deste. Não, então usei das outras a seguir. Não, isso está tranquilo. Eu vou agora remendar aqui isto. Pronto, já temos aqui um dragão. Olha um urso! Olha um urso! Urso? Ok. Onde é que ele está? Olha o cabrão. Não estou a ver. Olha o. Já está. Foda-se, que ele subiu cá para cima. E eu Martelo. tenho que reparar isto. Vamos lá. Olha o urso. Os ursos estão muito a dano nisto. O urso. E eu quando vier um urso alfa. Ai Jesus, que a barraca vai abaixo. Outro. Tenho que tirar este aqui, ó. Se é Este perigoso que eles rapaz. podem subir. Um gajo não consegue vê-los. Já aí está outro. Já aí estão dois. Olha, olha, olha. Vamos chegar porrada. Eles já morreram? Está aqui um. Ah! Um beer, quê? Beer qualquer coisa, não foi? Foi, nem vi o que era. Beer cube? Outro. Morre, Zé. Anda, morre. Já reparaste que eles também estão sempre a vir do mesmo sítio? Isso é mais fácil para a gente. Olha, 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 olha. Já estão outra vez ali na base. Para de qualquer coisa, o bala corre para aí, parece um Olha que vais chutão. com qualquer coisa atrás de ti. Não consigo ver. É um beer cube, é uns ursinhos daqueles pequeninos. Não Eu sei. daqui não consigo atingir, que não o vejo. Olha, está mesmo a chegar a ti. Ui, foda-se. Matei-o. Escuta. Olha, tu Peraí. estás a tomar dano agora da tempestade também. Na merda de tempestade, foda-se, também tinha que vir logo essa merda. Orienta-te com o oriente máquina, não te preocupes Ok, comigo. certo. Pronto, este torcido canino já foi. Está lá outro? Não, está nada outro. Não morreu. Estás a safar aí? Não estou a ver nada por enquanto. A merda da exposição não passa nem por um caraças. Aí que a quantidade absurda de animais mortos aqui à volta. É.
não consigo subir agora. Por causa da tempestade, não é? Eu consigo fazer uma rampa daquelas rápida, pequenina, daquelas de palha. Mesmo que se parta, não há problema, que é das de palha. Onde é que estás? Onde é que tens a coisa? Estou aqui a aproveitar para reparar as coisas. Espera aí que eu tenho que meter outra. Ok. Consegues Boa. assim? Já. Eu venho aqui e faço assim, ó. Força. Subo. Destruo. Está feito. Já. Siga. Isto também. Está bom. Este está bom. E umas coisas estão. Será que isto já acabou? Estou a ver lá muitos bichos lá fora, mas não estão a vir para Olha, cá, nem sei o quê. Hã? anda cá dentro. Já acabou. Anda cá Já dentro. acabou? Entra aí antes que carregares nisso. Espera aí. Sim. Olha o que é que diz aqui. Remove quando é assim tends before activate. Ou seja, carrega só uma vez no F. Força. Ok. Vamos recolher isto. Está feito. Apanhaste conta. Olha aí. É, foi só um. Só um quê? Foi só um e eu mostro já. Vamos até ali à base. Isso aqui. Deixá-lo estar sossegado, que isso é muito perigoso. Foi só isto aqui, olha. Então, sobes, sobes. Sobes, sobes. Olha aqui tanta bancada de trabalho. Quando é set, exims extract form an InDesign Geyser. Agora. E agora a gente faz o quê com isto? Eu estou tão. Deixa-me estar aqui quieto. Volti. Eu estou e volti. Não sei, temos que ver na net. Pois I'm é que a gente sure agora era it. para acabarmos a gravação e sabermos para que é que isto serve, não era? Isso diz aqui. Olha o que é que diz aqui por baixo. Eu estou Sim. seguro de que isto tem algum uso. Pronto. Existe algum uso para isto. Pronto, está bom para pararmos a gravação. O que é que dizes? Está ótimo.